Muito bem, pessoal, vamos à questão 24 aqui do Enem 2007, né, com um texto que já foi usado na questão 23. O Aedes aegypti é um vetor transmissor da dengue. Uma pesquisa feita em São Luís, Maranhão, de 2000 a 2002, mapeou os tipos de reservatório onde esse mosquito era encontrado. A tabela abaixo mostra parte dos dados coletados nessa pesquisa. Então tá aqui todos os dados, né? Vamos ver o que, que a questão vai pedir. Se mantido o percentual de redução da população total do Aedes aegypti observado em 2001 para 2002, teria sido encontrado em 2003 um número total de mosquitos... Ah, sim. Está dizendo o seguinte, que se continuar reduzindo do mesmo jeito no total que reduziu de 2001 para 2002, reduzir para 2003, em 2003 quantos o total de mosquitos vai ser de... É só vir aqui nos totais, ó. 2002 e 2001. Então vamos fazer assim, ó. 38.962 está para 58.604... 2002 para 2001. Aí de cá nós vamos 2003, que eu vou chamar de X, tá? Para 2002, que é 38.962. Multiplicando em cruz aqui, né? Vamos ter 58.604X igual a 38.962 ao quadrado. X, portanto, é 38.962 ao quadrado dividido por 58.604, né? Bom, dá para fazer essa conta, não é grande coisa, mas eu vou usar a calculadora aqui, tá fazendo a mão que eu falo. Mas eu vou usar a calculadora só pra ficar mais fácil. 38.962 ao quadrado dividido por 58.604, 25.903,31, aproximadamente. Beleza? Muito bem. Então, teria sido encontrado em 2003 um número total de mosquitos menor que 5.000, de 5 a 10, de 10 a 15, de 15 a 20, maior que 20. Maior que 20, né? 25.000. Então, maior que 20.000 casos. Né? Então, a dengue ainda é um problema no Brasil. Né? Ainda ali hoje, aí no IG, não sei se foi no IG, foi na Globo, lá na internet, né? Que alguns cientistas já descobriram um jeito de impedir a reprodução dos mosquitos. Então, vai se instalar alguns mosquitos, né? no ambiente, e esses mosquitos... Eles vão chamar os machos, são mosquitos fêmeas, vão chamar os machos, não, são mosquitos machos, não, pense. Só sei que os mosquitos vão acasalar, mas não vão gerar filhotinho. Ah, que beleza. E depois de um tempo, a população do Aedes aegypti deve reduzir sensivelmente. Né? Então, interessante como que hoje nós estamos evoluindo. Já que não acha vacina, pelo menos termina e acaba com o vetor de transmissão. Vamos para a próxima.